Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. E hoje nós vamos fazer, ó, como vocês leram ali, rosca de ameixa e coco. E eu nunca fiz essa receita. Quem fazia era mames. E é uma receitinha muito fácil de fazer, só que eu vou fazer com ingredientes mais light, né? Eu vou usar o adoçante, essas coisas, eu substituí tudo. E ela vai um recheio, né, de coco com ameixa picada. Vocês vão lendo aí. Vamos começar pelo recheio. Então, o que que vamos fazer? Ó, vamos ler aqui junto comigo, ó. Leve ao fogo os 6 primeiros ingredientes do recheio. E mexa a... Mexa, não. É mexa. A mexa depois. Até ferver. Retire do fogo e junte as ameixas. E vamos deixar esfriar para colocar em cima da massa. Então eu vou começar a fazer aqui. O que que nós vamos fazer, mesmo? Vamos adicionar na panela. Vou usar essa panelinha aqui, ó. É ruim, mas o povo aqui tá tudo ocupado. Não tem ninguém para me ajudar hoje a filmar. Vamos desmanchar o... Não, isso é outra parte. Vamos levar ao fogo os 6 primeiros ingredientes, que é uma xícara de chá, de água, é água mesmo, gente. Água. E meia xícara de chá de leite. Eu vou deixar escritinha pra vocês lá no... Vai demorar, porque é uma receita grande. Não, só vou colocar os ingredientes. Aí quem quiser fazer, vai ter que ver o vídeo. Vocês estão muito malvadinhos. E a caixa de spam anda lotada. Mas fazer o quê, né? Então é assim. Ah, e quem vai pro spam, não assista os vídeos de quem tá lá no spam. Agora, quando é pra pessoa adiciona, né? Se inscreve no meu canal, aí eu vou ver, mesmo que esteja no spam. Caso contrário, não. Então, estamos conversados. Já colocamos os 2 primeiros ingredientes, que é a água e o leite. Agora vamos colocar o adoçante, que é uma xícara. Uma xícara de adoçante. As 2 gemas, que eu vou passar ela aqui primeiro. O pacote de coco ralado e 1 colher de café, aquelas bem pequenininhas, tá? De maisena. Eu vou fazer isso e depois mostro pra vocês. Ó, já coloquei os 6 primeiros ingredientes aqui na panela. Aí vou misturar bem misturadinho, levar no fogo baixo até engrossar. Depois que engrossar, nós vamos colocar as ameixas. 150 gramas de ameixa foi o que eu comprei, picada. Na receita tá uma lata de ameixa pequena. Mas eu não achei lata, que essa receita é antiga, de mames. Então eu comprei um potinho desse aqui, ó. Viu como é baratinho? E eu vou misturar tudo e vou levar ao fogo e mostro pronto. Ficou assim, ó. Ele vai esfriar e vai endurecer um pouquinho mais, ó. Agora eu vou picar a minha ameixa e vou colocar aqui dentro. E vamos deixar esfriar. Enquanto isso, a gente vai fazer a massa. Agora eu vou colocar as ameixas. Piquei, ó. E vamos misturar e pôr para esfriar. Vou desligar para mexer melhor. Aqui está. E não cubram. Não tampa. Com tampa, nada. Porque senão vai juntar água e vai ficar mole.
E, então eu vou colocar um pano de prato, certo? Agora vamos fazer a massa. Eu vou falar aqui os ingredientes. Dois tabletes de fermento para pão. Eu vou usar esses aqui, ó, que é o que eu tenho. Dois. Uma xícara de chá de leite morno. Meia xícara de chá de açúcar. 6 colheres de sopa de margarina. 2 ovos, 5 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 gema para pincelar, aqui tá açúcar cristal para polvilhar, mas eu não vou pôr açúcar cristal, eu vou usar esse aqui, ó. Linha, sucralose, e vou também, no lugar do açúcar, eu vou colocar aquele ali, e vamos ver o que dá, né? Rezar para dar certo. Como eu já disse, eu nunca fiz esse com adoçante. Então, vou fazer isso. O que nós vamos fazer? Vamos desmanchar o fermento no leite morno, hein? Bem morninho. E juntar os ingredientes restantes, amassar bem e vamos reservar. Ó, vou desmanchar o fermento no leite. Desmancha bem, desmanchadinho. E vamos acrescentar as outras coisas. As outras coisas, os outros ingredientes são meia xícara de chá de adoçante, 6 colheres de margarina, 2 ovos, 5 xícaras de farinha de trigo, 1 gema para pincelar. A gema é para pincelar. Então, vou ler aqui de novo. Desmanche o fermento no leite e junte os ingredientes restantes e amasse bem. É o que eu vou fazer agora. Eu já sovei, né? Agora eu vou deixar aqui uma meia hora, 40 minutos, que tá calor hoje. E enquanto termina de esfriar o recheio. Aí depois eu volto com vocês. Vamos ver se vai crescer isso aqui. E ver como é que vai ficar, né? Cobrir aqui, ó. E a minha massa, depois que cresceu uma hora, ficou assim. Agora eu vou tirar ela daí, vou colocar ela na mesa e vou enfarinhada, né? Mesa enfarinhada, e eu vou pôr nessa forma aqui, porque tá a forma untada e enfarinhada. Eu acho que é daquele jeito. Mas vamos ver se é daquele jeito mesmo, se vai dar certo. Então agora eu vou abrir a massa sobre uma superfície enfarinhada. Vou espalhar o recheio e vou enrolar como um rocambole. Então vamos fazer isso aí. Aí eu abri a massa com o rolinho. Que agora tem o rolinho. Pau de... sei lá como é o nome disso. Pau de macarrão? É, pau de macarrão. Eu vou melhorar aqui, ó, pra ficar mais quadradinha. Aí já vou pôr na forma e eu mostro como é que ficou. Ah, vou pôr o recheio, né? Tá frio já, o recheio frio. E já mostro. Eu coloquei o recheio assim, ó. Agora eu vou enrolar. Agora eu vou enrolar e vamos ver como é que vai ficar. Tô comendo. Ó, enrolei. Ficou muito bonita não, mas... Vamos ver como que eu vou conseguir colocar ali na forma, porque ficou pesada. Bem, vamos lá. Eu coloquei ela dentro da forma, não é difícil não, né? Porque eu nunca fiz isso, então não achei que era difícil, mas deu certo. Não ficou bonita e também não vai ficar do mesmo tamanho, né? Que ali, ó, aqui, ó, não ficou muito bonito. Ela não ficou redondinha. Redondinha ficou. Mas não ficou assim, do mesmo tamanho, né? Então vamos ver o que que vai dar. Que agora vamos ter que fazer cortes. Ah, se eu conseguisse virar ela pro outro lado, ia ficar melhor. Bem, vamos ver.
Tá dizendo que é pra dar cortinhos. O cortinho será que é assim? Bem, vou dar cortinhos assim. E depois desses cortes vai ter que ficar uma hora crescendo. Bem, tá tudo cortadinho. Dei cortinho e vamos ver como é que vai ficar. Ela vai ter que crescer, vou cobrir e vou deixar ela crescer dentro do forno desligado. Daqui uma hora eu volto. Vou deixar ela crescer aqui dentro do forno. E depois eu vou pincelar, depois de uma hora, pincelar com gema batida. E colocar açúcar, eu vou colocar adoçante diet, né? Adoçante diet foi boa, né? Adoçante de frutose por cima. Era bom se tivesse coco, né? Mas eu gastei todo o coco, não deixei nem um pouquinho pra colocar por cima. Então vai ser o açúcar mesmo. Não, o adoçante. Quem quiser pode pôr açúcar. E vamos, eu volto finalizada. Ou que ficou boa ou que não ficou, mas eu volto. Ah, cresceu bastante. Pena que do outro lado ficou daquele jeito. Mas na próxima eu vou tentar melhorar. Quem for fazer aí, ó, faz bem bonitinho pra ficar bem lindo, tá? Vamos assar agora. Ó, já coloquei o ovo e joguei o açúcar por cima, agora vou levar a assar. Vinte minutos. 30. E assim ficou a rosca. Olha como ela cresceu, ficou enorme. É, eu acho que dava até pra fazer duas, viu? Numa forma um pouco menor, fazer duas, porque ficou muito grande isso daí. Mas tá bem fofinha, tá muito quente, que acabou de tirar ela. Mas eu vou cortar ela depois pra vocês verem, tá? Ó, tirei a nossa rosca da forma. Ó, que macio, ó. Amor, ele tá cortando. Ela só não ficou muito bonita, mas... Porque ela, eu fiz grande ali de um lado e pequeno do outro. Ó, um recheio. Agora meu amor vai experimentar e vai dar o parecer dele. Tá bom? Delicioso. Então é isso, ó. Ficou bem macio, fofinho. Mas quem for fazer pode usar duas formas de buraco no meio que dá certinho. Então é isso aí. Fui, tchau.